Pelé. Ele foi a síntese do virtuosismo do brasileiro. Pelé's influence is unmatched, not just in Brazil, but across the globe. His illness is a reminder of the risks that athletes face. Pelé's medical team has ensured his fans that he will make a full recovery soon. Pelé é um cara que ele mudou o futebol de patamar. Quando você tem alguém que faz isso, esse alguém entra na categoria de gênio. E a importância de jogadores se multiplicarem em campo, ou seja, jogar em todas as posições. Eu nunca tive pai, meu pai morreu com 22 anos de idade. E agora é o seguinte, eu fiz até uma música representando o Brasil, a homenagem ao Pelé. The expectation of he begin well soon is high. The hospital leads daily reports about his health situation and so far, no prediction on when he is going to be discharged. Foi sempre será ícone porque ele foi atleta que ele jogou pelo nosso país, representando uma nação federativa. Goalscorer legend, widely regarded as one of the best players of all time who led Brazil to 3 World Cups. Que a gente avista, é o povo brasileiro nessa conquista. E essa própria gente nunca desista.